Tudo bem? Antezinha hoje aqui, ó. Vexclau bustado, criatura. Vamos caçar lá na Ferumba Sil ali. Lá no DTCU, tudo bem? Então, pra você poder entrar aqui, precisa de 30 Demonic Essence. Tá? É isso aí, bora lá. 30 Demonic Essence, só chegar aqui no PC aqui e falar Hi, Demonic Essence. Yes, ele pega, você pode entrar. Vamos passar correndo aqui. Vai caçar eu e um druid aqui, ó. Então, PTzinha de level 450 mais. Um duplinho aqui. E é isso. Bora! Outra coisa. Equipa do Arvenring. Ó, primeiro selo aqui, chegou rapidinho. Já estamos aqui dentro da hunt já. Então é isso. Ô Pablo, zero analyze aí. Zero tudo aí, bora aí. Vamos começar aqui pra ficar bonitão. Zero parte analyze pra ficar bonitão aí. É, mas zero aí, porra. Pra ficar bonitão aqui. Só uma hora de hunt aqui. Rapaziada, bora lá então, caçar aqui no DTCU aqui, mostrar pra vocês a volta que a gente tá fazendo aqui. É. Faz uma volta na entrada, tá ligado? Faz outra aqui no sul aqui. Tomar cuidado, rapaziada, com a criatura que tá bustada, sempre costuma, se você demorar muito a matar... Vamos começar a nascer bicho nas costas, por exemplo, aqui. Também esse Vexlau nasceu aqui. Dura muito bicho. Estendendo a box, dura outro bicho que tá, sei lá, pouco HP e tal. Vai vir bicho e vai ficar avacalhando a raiva. Tá bem? A autobox me faz aqui. De 10 Zeta Race, quando os Dark Lord começar a bater life baixo também, tá tudo correndo, atrapalha pra caramba. Aqui, ó, bora pra cá. Repara aqui, ó. Ok. Knight também sempre pega o target no Hellfly. A criatura que tem mais life na hunt e ela acaba. Ela só serve pra atrapalhar essa hunt, é verdade, porque ele é muito forte. Se ele ficar de frente, ele bate pra caramba e ele demora a morrer. Você mata a box e ele continua vivo ainda. Tô com target nele e tá morrendo das criaturas e ele tá sobrando. Essa box aqui também, ela é um pouco forte, pessoal. Tanto aquelas boxes da entrada quanto essa aqui, porque ela tem bastante Vexclaw e ela fecha com... Sempre com 6, 7 Vexclaw fica aqui. Vamos cuidar também, principalmente a mana vai acabar. Desce pra caramba do médico.
Já vem que pega aqui. Direito. Vem que pega os do norte aqui, ó. E para aqui, ó. É uma box já do lado da outra aqui, já. Se a gente lurar pro norte ali, vai vir bastante criatura e vai lurar criatura no druid que fica pra trás também. Fala pro druid sempre ficar longe da box, porque o Vexclaw ele tem uma magia que ele chore mais ali, que pega na área muito grande, sabe? Nesse vai aqui, bichinho do norte aqui, para aqui. Não, já tá nascendo bicho nas costas lá. Sempre tenta parar os locais pro druida poder dar Tera Rua. Por exemplo, esse lugar que eu tava aqui não dava Tera Rua. Aí eu andei pra direito pro druida Tera Rua. Ou podia andar um pro norte também, né? Tá. Tá com isso aqui, ó. Redorzinho apertado. Pros bichos. Eita, fazenda. Já tudo sobrando, mas é da tortura. Vai morrer rápido da tortura aqui. O loot, bora. Outra coisa, sabe o que eu fiz, pessoal? Eu vim full cap. Full cap, não, desculpa. Full pot. Sabe? Tem nada de cap, zero cap. Full pot, full pot. E cheguei aqui e vou fazer o que eu vou fazer aqui agora, aqui, ó. Jogar pot aqui na entrada. Joguei bastante pot na entrada aqui. Mas eu não sei se esse local aqui dá clean, não, tá? Então, entrada aqui. Dá clean que não. Tem umas hunts no time que dá clean, né? Meio da hunt. Acho que eu não sei daquelas, não. Prontinho. Aí. Acabamos a volta aqui. A primeira box de novo. Vou caçar uma horinha. Após uma horinha, vamos ver quanto que vai dar de XP, de profit. A horinha caçada aí, tudo bem? É nóis. Vamos a hunt aqui, ó. No DTCil, tá? Caçamos uma horinha aqui. Vou mostrar alguns dados para vocês aqui. Os dados que eu peguei mais foi físico. Depois foi Fire, Energy, um pouco de Ice e depois Life Leech, beleza? O Druida comentou comigo que ele apanhou mais Energy. De longe, o que mais pegava de dano nele era Energy, beleza? Posso dizer também aqui que a XP tava dando cerca de 5k e pouco a hora. Tudo bem? 5k e pouco a hora. E o Profit deu um Profit de 3k, tá bom? Se vocês gostaram do vídeo aí, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, me segue lá no twitch.tv/vda_pedro. Compartilha o vídeo aí pra me ajudar. Tchauzinho aí e até a próxima.